gente, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Comigo está tudo bem, graças a Deus. Bom, gente, era para eu ter feito essa abertura do vídeo lá no supermercado, mas eu terminei esquecendo porque eu resolvi fazer dentro do supermercado. E, gente, comecei a mostrar as coisas e esqueci de fazer a abertura. Mas eu tô vindo aqui fazer essa abertura para vocês. Hoje é mais um vídeo de compras do mês. Todo mês tem vídeo aqui, gente. Se você chegou aqui neste vídeo, neste canal, através desse vídeo e ainda não é inscrito, já te convido a se inscrever. Vem fazer parte da nossa família e também todo mês eu tô aqui fazendo vídeo de compras do mês. Faço no Atacadão. Eu moro em Jundiaí, São Paulo, e mostro para vocês tudo detalhadamente. Então assista a gente aí o vídeo até o final, porque eu vou mostrar o preço, vou mostrar o valor total da compra. Então, olha, não perde nenhum momento aí, tá, gente? Então é isso, gente. Simbora para mais um vídeo aqui no nosso canal. Bom, Urca, R$ 9,90. Esse amaciante Urca é bom. Tixa, ó, o brilhante. É, ó, o preço do Veja, R$ 4,39. Olha, gente, R$ 7,90 o preço do sabonete líquido da Baruel. Ele é com glicerina. Eu gosto de levar pra lavar o rosto e pra o Noah também tomar banho. Ó, R$ 7,90. Aí tem tênis pé e tem mais outros aqui, mas eu vou levar esses dois aqui. O preço detergente líquido da IP, gente, tá R$ 1,89. Muito bom preço, viu? Olha como tá bom o preço do detergente da IP. Vai levar daqui? Não. Eu vou levar o... Olha, R$ 1,55 esse biscoito Todd aqui. Ó. Ele é um biscoito muito bom. Muito gostoso. Eu vou levar. Gente, pegamos nossa refrigerante do mês, ó. Aí eu não mostrei o valor delas, porque eu vou mostrar o valor de outras coisas. É, no final, eu vou falar o valor total da compra, tá? Deixa eu mostrar o preço do Tampico. R$ 6,49. Acho que o prêmio tá balançado, né? É, tá bom. Vai, vamos desse. Vou levar um suco maratá. Hoje não tem de laranja, que eu gosto. Ó, aí eu vou levar esse de cajá, que tá R$ 5,29. Vou levar dois desses para o Noah, mas estava sem preço. Aí eu vou levar esses dois. Olha, gente, vou mostrar para vocês o preço do arroz. É, o tio João, a agulhinha tá R$ 6,74. O biju tá R$ 5,68. E o namorado tá R$ 5,80. E o Camil R$ 5,90. Agora eu vou mostrar para vocês o preço do arroz de 5 quilos. Deixa eu mostrar aí. Bom, gente, olha, esse arroz da Maria, um arroz branco. É a primeira vez que eu vejo ele. É, ele é um arroz premium, tá? Tipo 1, ele é grão selecionado, tá? Dá um bom rendimento na panela e ele fica soltinho, tá? Além de que ajuda ainda o pessoal da ONG no Sul a fazer marmitex para doação lá. Inclusive, ele é do Sul também, tá? Tá bom. Então, gente, se você estiver vindo aqui fazer compras no Atacadão, vocês já levam esse arroz aqui, que tá R$ 26,59. A moça falou muito bem dele. Eu nunca consumi. Não levo arroz porque eu já tenho em casa, mas se vocês virem pra cá, ó, R$ 26,59 o arroz da Maria. E o prato fino tá R$ 30,90. R$ 33,50 o Albarusca. R$ 33,70 o João. Tá mais caro hoje o arroz, gente. É, o Camil tá R$ 29,50 e o que eu tenho em casa tá R$ 29,90. Então o que a moça mostrou ali tá um preço muito bom. É, R$ 26,70 o Pateco. Ó, R$ 28,50 o grão de campo.
E esse arroz também é muito bom. E o solito tá R$ 28. Agora deixa eu mostrar para vocês o preço do feijão. O pantera tá R$ 6,70. É o que caldo tá R$ 6,20. Broto legal R$ 7,50. Esse feijão é bom. E o 5 estrela, R$ 13,89. Feijão da casa, 5,20. E, gente, eu levei esse feijão aqui em Empório São João e simplesmente eu amei. Ele tá R$ 6,90 e hoje eu vou levar ele de novo. Hoje eu vou levar 2 kg dele. Pega aqui, amor. Eu amei esse feijão de verdade, gente. Ó, 5,89 o Camil. E o namorado tá 5,50. Mas eu vou levar o Empório São João porque eu amei demais esse feijão e super indico para vocês, tá? Preto, 7,10 Camil, mas eu não vou levar hoje. 7,5 que caldo. E o broto legal, 8,30. Mas hoje eu não vou levar feijão preto. Olha, gente, 4,5 açúcar União. 3,60 caravelas, esses são os refinados. O cristal orgânico, 5,90. E o cristal é 3,70. 4,60 o da União. E 3,60 o Santa Isabel. Então a gente vai levar 3 kg do Santa Isabel, que tá por 3,60. Papel higiênico. Vai levar com 12 ou com 16? Com 12. Ainda tem em casa? Tem. Muito não, mas tem. Ó, o preço do Max com 16 tá R$ 18,97. E o com 12 tá 21, 14, 26. R$ 13,90. A gente vai 29. aqui escolher uma fralda para o Noah. Ó, gente, o preço tá R$ 26,90. E a gente vai levar uma fralda dessa aqui, ó, para o Noah, porque ele ainda usa, né, para dormir e para fazer o número 2. Ele ainda não desfraldou. Olha, o preço do Class tá R$ 12,90. Tá mais em conta que o Max. Vamos levar ele? A gente vai levar ele com 12. Olha o preço do sabonete France, tá R$ 3,85. E tem várias fragrâncias, gente, nova hoje aqui, ó. Ele é um sabonete hidratante. A gente gosta bastante dele, muito cheiroso. Sabonete líquido desse de R$ 11,90 da Dove, ó. Esse pra pele sensível. Vou levar esse. Gente, o supermercado hoje tá muito cheio. Feriado, né, filha? Começo de mês, Tá lotado, tá complicado de gravar aqui, mas eu tô fazendo o meu máximo, dando o meu melhor. Tô aqui escolhendo, ó, desodorante em creme que eu amo. E já vai estar aqui escolhendo o dele também. Já tem um. Musk. Axe. Axe mesmo. Musk. Não, tá bom. Gente, eu tô usando esse desodorante aqui, a Bove. E já é a terceira vez que eu compro dele. Simplesmente eu tô amando. Ele segura bem. É, não me deu alergia. Não escureceu minha axila. E hoje eu vou levar dele de novo. Aí eu uso esse no dia a dia. E assim eu uso mais pra sair. Tá R$ 14. A Amanda vai levar esse kit aqui. É pra caças? Isso. Tá R$ 14. 3 ABC e 4 ABC. Tá bom. Pomponester. Então, olha, o preço do Colgate Total 12 tá R$ 11,90. Tá muito bom o preço, porque a gente costuma comprar ele por 16, né, Jarba? E o gengiva reforçada. Vamos levar o gengiva reforçada. Olha, o Jarba tá trocando o shampoo dele. Ele vai levar esse de R$ 21,50 da Ox. E vai Vai deixar ele. deixar o vai deixar lá o Above, e ele vai testar esse daqui para ver se ele gosta. Olha, gente, o branco absoluto só tem 5,29. Não, esse é o Tixa. Da outra vez eu levei a caixa maior, aí ele tá 7,59. A caixa maior, não tinha nem percebido que tinha sido a caixa maior. Aí eu vou levar dois dele.
que eu uso para lavar os uniformes do Jarba. E não tem da caixa maior hoje, ó. Esse é 360 gramas. Aí eu vou levar dois. Pega aqui, manda. E o pessoal pediram para que eu mostrasse outro sabão, né? Do 800 gramas da Cinta, R$5,99. Ó, essa marca assim. Essa aqui é com bicarbonato. Como é, R$7,90 de 400 gramas. 800 gramas esse homo lavanda, tá R$13,20. E tem ele de 1,6 kg que tá R$19,99. A gente tem o Minuano, ó, tá R$16,20 o Minuano. E o Tixa Antibac, que tá R$14,99. Não sei o preço desse aqui, que não tô vendo. Aí eu vou levar uma caixa dessa de Omo, que tá R$15,99, tá muito bom o preço, ela é de 1,6 kg. E esse mesmo eu levar ele. Dura o mês inteiro, né? Dura. Tá. R$7,38, ó, o IP em barra, e tá muito bom o preço, gente. Eu vou levar. Já cheguei a comprar dele de R$14. É, o sabão líquido, o detergente líquido da Minuano, tá R$1,65. E tem de coco, e eu amo esse sabão. Vou levar dois. R$1,65. E o IP, como eu mostrei lá no início, tá R$1,89. Também tá muito bom o preço. R$1,95 Limpol. Ó, gente, de 5 litros eu vou levar o... Tá R$21,90. Vou levar o IP de 5 litros esse mês. Eu gosto também do Limpol, mas não tô vendo. Sabão líquido, tá R$38,90 o Ariel. Tanto o hipoalergênico como o Expert. E tem esse aqui que tá R$45,90, que é com... De 3 litros, né? Que é com Downy. Ó, o Baby Soft, de 3 litros, tá R$34,90. Não, esse é o IP, cadê o Baby Soft? Baby Soft tá R$21,50. E tem os sachê, né? Esse aqui da Power Act tá R$11,60. O Omo Lavanda tá R$13,90. É, o Ariel... R$11,50, mais esse de 700 ml. Eu vou levar, gente, o Baby Soft pra testar. Eu nunca levei, eu não lembro de ter levado ele, não. Esse daqui, ó, eu vou levar ele. Aí, gente, R$6,19, vou levar esse urca de coco aqui pra minha filha, que eu usei o dela. Aí eu vou levar esse Espírito Organizador do Jarbas. A gente, vou levar um Dove. Ele tá caro, tá R$20,90, mas eu gosto de levar aquele dali, ó. Mas hoje eu vou levar esse rosinha aqui, de frutas vermelhas, de romã. Tá só um pinguinho, por isso que eu vou ter kit. Levar dois lenços umedecidos desse aqui, ó, tá R$9,19 o preço, vou levar dois. Vou levar esses dois esmalte aqui. Vocês vão entender pra que eu quero fazer uma unha bem noiva. Próximo vídeo vocês vão entender pra que, tá? Não quero falar agora, mas vocês vão entender depois. Aí vou levar esses dois aqui. Eu tenho o condicionador da Pantene, queratina. Tá R$23,50 o shampoo. De 300 ml. E R$32,50 o shampoo de 510 ml. Olha que perfeito, que a embalagem mais chique, gente. Agora, gente, chegou o momento da gente ir lanchar, que eu já tô passando mal, não almocei. E, minha gente, algumas sessão tava bastante cheia e outras tá bem tranquila. Tô dando pra gravar, né, Amanda? Não,
até que tá até aqui de boa. É, tô dando pra gravar, agora dei uma pausa pra ir ali lanchar, já já eu volto de novo com as compras. Gente, já fizemos o nosso lanche, agora a gente veio aqui na parte dos leites, ó, pra mostrar pra vocês o preço que tá aqui no atacadão. Eu vou virar a câmera e vou mostrar pra vocês os preços, tá? O Piracanjuba tá R$5,69 e a partir de 12 sai R$5,49. E tá lá aqui R$5,59. R$5,39 a partir de 12. Jussara tá R$5,45. A partir de 12 sai R$5,25. E a caixa sai a R$63. Ó, deixa eu mostrar pra você. E, gente, o que a gente vai levar esse mês é o Jussara. A Jarba já pegou aqui a caixa. Ó, gente, vamos levar uma caixa desses achocolatado pra o Noah, pra dividir lá pra casa e pra casa da Ni. E o preço dele tá R$1,29 a unidade e R$1,19 a partir de 3. A caixa tá R$32,13. Tá um panko desse aqui, ó, R$9,90. Ainda tem do outro lá. Olha, o multiuso da UAU tá R$3,39. R$3,25, que é esse daqui. E eu vou pegar um UAU desse aqui. R$3,39. E ele não manchou meu fogão, não, gente. Olha, gente, aqui no atacadão tá R$9,80 o Baby Soft. O Baby Soft tá R$9,80 e eu vou levar ele de novo. No momento eu ainda não enjoei dele, tá? Da fragrância dele. O azul, mas tem o vermelho e tem o roxinho também, concentrado, ó. No momento eu ainda não enjoei, vou levar ele de novo, o azul. E durou um mês todo. Cheira esse fofo. Forte, é cheiroso, né? Mas o bicho é forte. Olha, gente, Jarba está querendo levar o fofo. Esse vermelhinho aqui, ó. Cheirosíssimo. E ele está R$6,79. É forte, hein? É forte. É cheiroso. Gostei dele. Vou levar esse daqui, Urca. Antibaque, mais perfume. Esse aqui, ó. Pastilha da Pato. Mas, ó, R$7,99, mas só tem a verde aqui, ó. Olha, o preço do Koala tá R$8,49. A gente tem pouca opção. Estamos aqui olhando ração para o Theo, né? Que não pode faltar. E a Amanda foi olhar o preço, não passou. Passou qual? Essa daqui? Não, essa aqui é pra adulto, mano. A Solon tá R$1,69 e eu vou levar um pacotinho. E R$3,90. É a diferença, olha. É mais escura. Que é isso? Essa é delicada, sem riscar. Miojo. Da Mônica, R$2,79. E a Amanda vai levar desse aqui, que é R$2,69. Vou levar dois queijos ralados desse aqui, ó. R$3,20. Molho de tomate, Fujine, R$1,69. Salsarete, R$1,79. Palmarola, R$2,19. É o que eu levo. Então, vou pegar. Vou levar quatro desse aqui, ó. Palmarola. É. Tá R$2,19, em casa zero. Espaguete Vitarella, R$2,98. Etibon, R$3,89. R$3,75 esse da Fidelinho. O Adria, R$3,75 também. Eu vou escolher aqui o que eu vou levar. R$3,69 Dona Benta e eu vou levar... um Dona Benta. Só vou levar um, porque em casa a gente consome um pouco macarrão. Estou aqui na seção do azeite. Vou mostrar para vocês o preço. É R$25,50 o galo verde.
E R$23,50 o vermelho, do pequeno, tá? R$41,90 o andorinha. E o andorinha verde tá R$38,90. Baixa mais um pouco, viu? Abaixou um pouquinho. Abaixou. É, culinária. R$6,35 óleo Lisa. Deixa eu ver o Vitalive. Vitalive tá R$6,15. E o soia? O soia tá R$6,25. Mas, gente, não vou levar óleo, como vocês viram no vídeo anterior. Eu ganhei óleo da minha filha, então não preciso levar esse mês. Mistura láctea mix R$3,29. Mistura láctea. Não. Esse aqui é leite condensado, que é o Paulista, R$5,79. R$3,29 o triângulo. R$3,99 o mococa. R$5,19 marajoara. E o piracanjuba tá R$5,99. Eu vou levar marajoara. Vou levar só um, porque tem um em casa ainda. Ó, o creme de leite piracanjuba tá R$3,29. R$3,19 o paulista. E também R$2,89. O Glória tá R$3,19. Vou levar dois também. Creme de leite. Ó, oh, Jarba tá levando o leite dele. Pra que ele possa conseguir tomar o daqui, pra que dê pra um mês, né, Jarba? Que é a criança que habita nele. Fala nada. Fala, amor. Fala, olha pra cá. Fala para suas inscritas aqui, ó. Eu não gosto de leite. Não. Gente, hoje não tem molíquido que eu tomo. Só tem zero lactose. Aí eu vou levar esse piracanjuba que tá R$16,90. Vou levar uma lata dessa. Eu vou levar uma azeitona R$4,69 dessa aqui, ó. Viola tem. Gente, vou levar uma farofa da York, R$4,49, dessa aqui, ó. Tradicional, cadê o carinho? E eu tô procurando. R$4,69 esse milho de pipoca daqui, tá bom. Tem um papai pipoca lá em casa todo dia e tem, não pode faltar, vem já aí. Flocão maratá, tá R$2,25 a unidade. R$2,15 sai se levar a partir de 2 unidades. E o pava cuscuz da vez, ele vai levar 5. Né, Jarba? Ele se surpreendeu porque o mês passado ele levou 10. Só tem um? Não, só tem um fechado e no pote. R$5,95 essa marilã de leite a gente vai levar. Ó, a marilã de maisena tá R$5,44. E R$5,98 a de chocolate. R$5,35 a vitarela creme crack. A gente vai levar uma. R$6,39 a vitarela creme crack integral. E eu vou levar uma pra mim. Gente, vou mostrar pra vocês o preço dos café. E o café pilão tá R$18,28. O La Santé tá R$16,48. O café União tá R$18,68. Melita, R$18,28. A maioria dos cafés tá R$18. Tá mesmo, ó. R$18,98, três corações. E o forte, gente, esse café era tão baratinho, pagava R$12 nele. Tá R$19,38, como tá caro. A Amanda disse que quer levar esse chá, show, TPM. Estamos precisando, manda nós duas. Uma de coco e uma de chocolate? Vou levar uma de coco, mistura para bolo, R$3,29 dessa marca. E taiquara, que eu gosto.
E vamos levar mais uma de chocolate. Pega lá. De mistura para bolo, a gente vai levar essas duas aqui. É, vamos levar leite de coco. Eu vou levar esse... Cadê? É menino. Gente, vamos levar um desse aqui, ó. Leite de coco, mas é, não tem o preço ali, mas ele tá R$2,63. O café escolhido pra gente levar esse mês vai ser esse pilão expresso. A gente vai testar ele pra ver se... Vamos provar, né? Vamos tomar pra ver se a gente gosta. Então, já pegou aqui, ó. E também a gente vai levar o sabor da fazenda, que a gente já levou ele, já gostou. E ele tá R$23,28. Vamos levar a mortadela sadia, tá R$11,90. Ó, o preço da margarina tá R$12,39 a Qualy. R$10,99 a Doriana. E a Claybon, R$7,99. Gente, eu vou levar uma margarina dessa Bessel, R$7,69 de 500. Morango. O que? Morango? Morango, uva e Bota normal. Chama acho R$5,29. Dá pra nada. Excelente, isso é frutas. Não, é, mas é danone preto. Xambinho. Não, leva esse tá patati. R$5,99, esse aí dá pra. Como é preço? E hoje eu vou levar um de novo. Thank you.
Gente, finalizamos nossa compra. Já vai estar preocupado com o tamanho dos carrinhos, ó. E vai o outro lá na frente. E a gente tá indo pro caixa já. Já terminamos de fazer nossa compra e já vai estar preocupado com o tamanho do carrinho. Quanto será que vocês acham que vai dar essa compra? Deixa aí nos comentários para mim saber. Acabamos de chegar em casa. Eu espero que esse vídeo não dê direitos autorais, porque os meus vizinhos da parte da frente estão farrando, tem música, mas tá baixinho. E de trás também. Porém, às vezes não dá direitos autorais porque tá bem baixinho, mas pode dar, né? Então vamos ver o que eu posso fazer. Acabamos de chegar, passamos lá na casa da minha filha, porque é de lei. Todas as vezes a gente passa lá para deixar, né, as coisinhas que a gente compra para o Noah. E até uma inscrita aqui do canal disse: vovó, é assim mesmo. Tem que deixar, né, as coisinhas do netinho, assim, tem que deixar. Então, eu comprei umas coisinhas para ele de lanche, comprei fralda descartável e... é isso, agora eu vou mostrar pra vocês as coisas de geladeira que já está aqui. Já vai estar ali sentado, ó, que ele tá mega cansado, também estou. Aí eu vou mostrar aqui as coisas de geladeira pra vocês, tudo que eu peguei de geladeira. Lembrando, gente, mais uma vez, que eu não pego muita coisa de geladeira, eu compro aos poucos. Por conta que a minha geladeira é pequena, meu congelador é bem pequeno, então se eu comprar não tem onde eu guardar. E eu faço compras de hortifruti no Aliança, por isso que vocês não vão ver hortifruti aqui. E na quarta-feira, hoje é sábado, na quarta-feira eu vou na Aliança fazer minha compra de hortifruti, tá? E açougue a gente faz agora um pouquinho lá no supermercado. E quando for aqui com 15 dias, mais ou menos, a gente compra de novo, porque não cabe dentro do meu congelador. Então, vou virar a câmera e vou mostrar tudinho pra vocês o que eu comprei. Ah, e teve uma pessoa também que comentou aqui num dos vídeos meus de compras de mês, pra me falar o valor total da compra. Eu sempre falo o valor total da compra todas as vezes que eu mostro minha compra do mês. Então, se você chegou aqui e até esse momento, assista mais um pouquinho, porque no final eu vou falar o valor total. E as coisas de geladeira que eu peguei foram essas aqui. Pegamos uma peça de carne, deu R$58,06. Essa carne é contra filé, tá? Então, pegamos uma peça de contra filé. Pegamos também hambúrguer. É a primeira vez que a gente pega essa marca de hambúrguer. E eu nem sei falar o nome. E é um hamburgão, né, que tá falando aqui. Então, a gente pegou. Gosto de fazer a noite do hambúrguer aqui em casa. Aí, pegamos apresuntado, pequezinho, salsicha pra fazer nossos cachorro quente, queijo mussarela. Pegamos esse pack aqui.
iogurte, pegamos esses três aqui da Carolina, dessa marca Carolina aqui, ó. Aí eu peguei esse Fazenda, de salada de frutas. A Amanda pegou esse Frutap, que ela gosta. Peguei o Danone de mel, peguei só um também dessa vez, gente. A Amanda pegou esse daqui também. Aí a gente pegou esse Frutapinho, que o Noah chama de Danone preto. O Noah chama de Danone preto, né? Que Danone preto. É de chocolate, a gente pegou esse daqui. Linguiça fininha. Pegamos essa sobremesa láctea da Carolina também, essa marca Carolina, que é parecido com o Chandelle, né? Então pegamos pra gente experimentar. Peguei dois Activia pra mim comer com granola, que eu amo, para o café da manhã. Desse leite fermentado, eu peguei quatro. Trouxe dois aqui pra casa e deixei dois lá na minha filha, pra o Noah. Aí, peguei esse filezinho à milanesa da Seara. Pizza, pegamos três pizzas da Seara, ó. Só que eu deixei uma lá também pra minha filha. Pegamos essa aqui de lombo com catupiry. Peguei essa de frango com catupiry e essa de lombo com catupiry. E deixei uma lá com a minha filha, né? Aí, linguiça, peguei essa aqui da Copacol, ó. Frango. Esse mês não peguei frango inteiro, peguei frango a passarinho. Esse aqui da Sadia. Pegamos bisteca, R$16,70 esse pack aqui, ó. Vem bastante. Coxa, da marca Seara. E filezinho sassami, da marca Lá. Então, gente, de geladeira foi isso, de mistura, basicamente foi isso aqui, mas como falei pra vocês, a gente vai no açougue durante a semana e vai comprando, porque meu congelador não cabe. Agora a gente vou guardar essas coisas aqui e volto mostrar o restante pra vocês. Aí tem essa caixa aqui, gente, com refrigerante e energético, Jarba gosta de levar pro trabalho, tá? Então, tem alguns energéticos aqui e refrigerante. Aqui, a gente comprou uma caixa fechada desse mococa, que é uma mococinha, né? Que é esse achocolatado aqui, ó. Só que a gente abriu a caixa, a gente comprou ela fechada, mas a gente abriu pra deixar alguns lá com o Noah. Aqui embaixo tem uma caixa de leite com 12, leite do Sara. E aqui tá a ração do Theo, que a gente compra toda semana. E aqui, gente, tá o restante das coisas. Vai ficar faltando mostrar os produtos de higiene e limpeza. Quando eu tirar esse daqui, aí eu mostro pra vocês. Então, vou começar por aqui. Peguei um pedacinho de bacon, que deu R$11,77. Peguei esse pão, panko, que ele tem castanha do Pará e linhaça. Eu gosto muito desses pão assim. Um coco ralado. Dois queijo ralado, parmesão. Dois colorau e um chimichurri da terrinha. Peguei que sabor? Pipoca premium. Esse mês eu peguei dessa. Eu gosto de pegar da York, mas esse mês peguei pra ver, né, se ela é boa. Farofa tradicional York. Aqui pegamos biscoito e chocolate. Deixei dois chocolates lá com a minha filha. E aqui tem essa caixa da lata. Tem cookies da Rancheiro. Peguei dois, deixei um lá com o Noah. Cookie da Nestlé. Também peguei, gente, esses palitos que eu amo. Ó, eles são bem amargos e eu gosto de chocolate amargo. Aí pegamos cookie branco, bis, waffle, dois, passatempo cookie, peguei esse da Nestlé, cookie, né, recheado, parece ser uma delícia, e, gente, eu peguei pra experimentar, e aqui embaixo tem mais alguns passatempos.
e dois toddy desse aqui, que eu mostrei logo no início, que tava bem em conta, e mais chocolate aqui. Então, gente, são nossos chocolates do mês, tá? É, aqui, pegamos essa bolacha Maryland de leite, essa vitarela integral e essa vitarela tradicional. Aí, também de geladeira, que eu esqueci de mostrar, eu peguei a margarina Bessel e peguei de 500 gramas e também uma de 1 quilo da Qualy. Desse biscoito aqui, eu peguei dois, deixei um lá com o Noah e trouxe um, que é esse aqui, ó, de super-herói. Aí, eu trouxe um, deixei outro lá. Feijão, gente, peguei esse São João, Empório São João. Eu amei esse feijão, de verdade, ele é muito bom. Aí, eu peguei 2 quilos e eu ainda tenho do que caldo aí. Açúcar, pegamos 3 quilos da Santa Isabel. Duas massas mistura para bolo, uma de coco e uma de chocolate. E leite integral e também pegamos esse aqui de 750 gramas. Aqui minha filha pegou esses cimentos e esse pacotinho de bala, ó. E aqui embaixo tem um pacote de jujuba que a gente ama. Quando dá vontade de comer um docinho, né? Que não é chocolate, então tem aqui, ó. Aí, esse mês, pegamos só 5 flocão maratá, porque ainda tenho do mês passado. Café, pegamos o Melita, sabor da fazenda. E o pilão, esse daqui é o expresso, né? Pra gente provar, a gente nunca provou dele. Miojo, pegamos 3. Salgadinho, pegamos esses aqui, 2 batatas. Pegamos 5 dessa aqui, deixamos 2 para o Noah e trouxemos 3. E peguei esse salgadinho que tá aqui embaixo também, ó. E essa torcida aqui. Aí, pegamos azeitona sem caroço. 4 pamarola tradicional. Molho de tomate tradicional. Tô cansada, gente. A Amanda pegou esse paçoquita aqui pra experimentar. Gente, essas coisas ela leva pra faculdade, tá? Depois do trabalho ela leva, porque ela fica com muita fome. Marajoara leite condensado. Creme de leite, peguei 2 daí também. Um leite de coco, eu peguei esse da Mococa. Ketchup Heme. Peguei do pequeno porque não tinha do maior. Maionese Hellmann's. Ela pegou esse alpino aqui da Nestlé também. Suco não tinha de laranja da Maratá, que eu amo. Então, eu trouxe esse de cajá. Trouxe esse Tampico também. Leite desnatado. Eu peguei Piracanjuba porque não tinha molico. Tinha molico, mas era zero lactose. Eu não queria, né? É, almôndega ao molho. A gente gosta. 2 italaquinhos desse de vitamina. Um dueto Bonari, 2 suquinhos Vigor e 2 tubaína. Comprei uma vassoura. Vou mostrar pra vocês o restante aqui das coisas que eu peguei esse mês, tá? Aqui tá os produtos de higiene e limpeza. Lembrando que o que eu não coloquei aqui é porque eu já tenho em casa. Então, vamos lá. Peguei uma Colgate Total 12. Dessas grandes, né, de 220 gramas. 3 piquetucho haste flexíveis. Ele é bem baratinho, esses contornetes, eles são muito bons. A Solan, peguei um. Esfrelux, que é essa esponja aqui. Eu gosto pra botar pra lavar o banheiro. Eu tava precisando. 2 lenços umedecidos dessa marca. 2 lenços umedecidos. Um pacote de Sempre Livre, conforto noturno, pra Amanda, né, que eu não uso. Lavanda Urca Antibaque, que eu chamo de pinho. Sabão em barra, peguei da IP. Peguei esse prato festa aqui, gente, que foi mega carinho, tá? Quase 15 reais. 15 reais e 30 o pacote. Mas é para uma ocasião especial, vocês vão saber no próximo vídeo. Daqui a alguns dias vocês vão saber por quê.
dois refil do Baruel, gosto desse sabonete líquido. Então, tava na promoção e eu peguei logo dois, que usa eu e uso o Noah. Shampoo anti-caspa, esse Oxman, que é para o Jarbas. Um UAU multiuso. A Amanda pegou esse packzinho aqui da Novex para cachos, que, né, ela é cacheada. Peguei esse sabão aqui para minha filha, só que eu esqueci de deixar lá. É o Urca de Coco, sabão líquido. O Pantene, shampoo Pantene, né? Peguei esse daqui, gente. Ele vem com pampezinho aqui, nunca usei. Tô usando o condicionador dele, é maravilhoso, então espero que o shampoo também seja. Aí pegamos sabonete, todos Francis, várias fragrâncias, ó. Inclusive dessa fragrância nova aqui, que é muito cheiroso, gente. Esse sabonete Francis são muito cheiroso e bem hidratante. Esse daqui, ó, ele é de leite de amêndoas e ele é hidratante, bem hidratante mesmo. Sabão em pó. Peguei o Omo esse mês de 1,6 kg e peguei as duas caixinhas de Omo branco absoluto. Eu gosto para lavar os uniformes no Jarbas. Aí peguei pastilha da Pato, né, adesiva. Os dois esmalte branco que eu também falei para vocês que é para uma ocasião especial e logo mais vocês vão saber o que é. Sabonete líquido, peguei esse da Dove para pele sensível, ó, peguei esse daqui. Um Dove desodorante, peguei esse rosinha esse mês. E Jarbas pegou o Axe, né, Musk, eu tô muito cansada. Esse mês ele não pegou o Down, ele pegou esse fofo aqui, mas é muito cheiroso, gente. Detergente, pegamos esse da IP, que a Jarba deixa no carro, e dois minuanos de coco. E peguei 5 litros da IP, que é o... é neutro, né? Esse mês eu peguei o da IP. Aí, sabão líquido para lavar roupas, eu peguei esse Baby Soft de 3 litros. E também, gente, o amaciante, eu peguei de novo o Baby Soft concentrado, que eu tô apaixonada nesse cheirinho e nesse amaciante aqui. Então, ainda não enjoei, peguei dele. Fralda descartável, pegamos dois pacotes desse XG da Personal. Só que uma eu deixei lá na casa da minha filha e outra eu trouxe pra aqui, né? Como eu falei, Noah ainda não desfraldou totalmente, então ele ainda usa fralda. E papel higiênico, pegamos classe de 12 rolos esse mês, tá? E, gente, peguei o desodorante Above, esse rosinha, que eu estou simplesmente apaixonada por ele também. Me serve super bem, não escureceu minha axila e eu uso todos os dias. E também pegamos uma água. Gente, vou mostrar pra vocês o valor total da nossa compra. Eu sempre falo no final. Ó, foi de R$ 1.440,76. Deu bem caro esse mês nossa compra, mas ainda ficou faltando colocar ovos, que eu vou comprar na próxima, na quarta-feira, no Aliança, e hortifruti, né, como eu falei pra vocês. E, gente, mais uma vez eu venho aqui agradecer a Deus pela oportunidade de nos permitir mais um mês fazer nossa compra, mais um mês ir ao supermercado, abastecer nossa casa, abastecer nossa despensa, nossa mesa e também comprar, fazer aquele mimo pra gente que a gente merece, né? Então eu sou muito, muito grata a Deus por isso. Também sou muito grata a Deus por você que tem assistido os meus vídeos de compra do mês, por vocês que tem chegado até aqui, até o final. Eu sou muito, mas muito grata a Deus mesmo por tudo. Então, gente, fiquem todos com Deus. Um grande beijo e até o próximo vídeo, se assim o Senhor nos permitir. Tchau, gente!